Fala pessoal, hoje vou ensinar vocês como trocar a tela do iPhone X, tá? Passo a passo completo. Tô aqui com o iCopy, tá? Esse é o jeito profissional de trocar, fazendo a cópia de dados. Mas se você não tiver um iCopy, não tem problema. Você pode trocar sem usar o iCopy. Porém, só uma funcionalidade que não vai ficar disponível mais no seu iPhone, tá? No caso é o True Tone, tá bom? Aqui, ó, removendo a película. Essa tela tá quebrada, tá? Se eu consigo ligar ele aqui. Ah, ele está descarregado. Mas enfim. Vamos lá. Nós vamos usar uma Pentaloop 0.8, tá? Para abrir o telefone, para tirar esse parafuso inferior, tá? Nossa, tá agarrando muito. Então, essa minha Pentaloop não tá boa, não. Deixa eu pegar outra ferramenta aqui, pessoal. Porque aqui é sem cortes, né? Então, que dá pra ver até os pepininhos que aparecem no meio do caminho, mas faz parte. Vou pegar uma outra chave que eu tenho aqui. Bom, pronto. Isso aqui é uma Pentaloop mais nova. O parafuso está muito duro. Acontece muito no iPhone. Deve ficar às vezes meio emperrado assim. Tá? Deixa eu virar um bode pra trás, que eu não sei se minha aba tá aparecendo no vídeo aí, pessoal. Esse parafuso tá muito agarrado, então tive um pouco de dificuldade de tirar ele, tá? Mas saiu. Quando o parafuso estiver muito agarrado, não tenta forçar ele enquanto estiver pulando. Troca a ferramenta, tá? Porque senão acaba você desgastando o parafuso. E aí depois fica muito difícil de tirar, tá bom? Por isso que é importante você ter sempre mais de uma ferramenta disponível aí para você. Fazendo a remoção da tela, vou usar uma lâmina, tá? Semelhante a essa. Qualquer loja chinesa aí você acha, qualquer loja de ferramenta para telefone. Uma espátula também, ó. Qualquer loja de ferramenta de telefone você encontra também. Vou fazendo devagar porque a cola dele é muito forte. Se tiver muito apertado, muito ruim para tirar, aí é bom dar uma aquecidinha a 90 graus na separadora. Se você não tiver separadora, você pega álcool isopropílico que vai derramando as gotinhas na lateral que não danifica o aparelho, tá, gente? Mas tem que ser bem pouquinho para molhar o suficiente a lateral. Porque aí é o álcool isopropílico que ele vai amolecer a cola, né? Então vai ficar mais prático de tirar, fazer a remoção. Aqui em cima eu venho com a lâmina novamente. Muito cuidado para não danificar o Face ID, tá? Você vai fazer o efeito alavanca aqui, ó. O iPhone X sempre vai abrir para direita, tá, pessoal? A partir do iPhone 12, abre para esquerda. Aí, ó, vou fazendo efeito alavanca até soltar totalmente. Efeito alavanca, soltou, pronto. Aí, com muito cuidado, você vai abrir a lateral aqui, ó. Tá vendo? Tem umas colinhas que agarram um pouquinho às vezes, mas não tem problema não. Sem força, sem pressa. Tá vendo? Tem essas colinhas na lateral. Colinhas na lateral, fazer a remoção delas. Aqui, ó, tem que tomar muito cuidado com essa parte aqui, ó, para não rasgar esse cabo flexível aqui, tá vendo? Muito cuidado, tá, pessoal? Agora nós vamos pegar a tripoint, que é essa aqui, ó, é uma chavinha que tem três pontos, tá? Para fazer a remoção da primeira blindagem dele, que é a blindagem que protege os cabos flexíveis do display, tá? Dois. Aí, sempre mapeando os parafusos, tá, pessoal? Os parafusos não podem estar invertidos, tá? Aí, ó, quatro. Cinco parafusos removidos. Pronto. Vocês podem ver que os parafusos nenhum é do mesmo tamanho do outro, tá? Toma muito cuidado com isso aí. Remove a blindagem. Agora eu vou desplugar a bateria. Qualquer placa eletrônica que vocês forem trabalhar, gente, é necessário a primeira coisa cortar a energia dele, para não gerar curto. Aí você vai pegar aqui, ó, flex, ó, um, dois, é o segundo flex, é o do Face ID, tá vendo? Veja ficar sendo tá rasgado, ele nunca pode ficar 100% dobrado também, não. Porque senão ele pode quebrar facilmente. Aí, como espátula plástica ou uma pinça, se você tiver mais experiência, você vai desplugar o flex, tá? Vou dar uma pausa no vídeo, porque tem cliente me chamando lá, só um instantinho.
Vamos lá, pessoal, prosseguindo o vídeo. Vou atender o cliente ali. Agora, é sempre importante fazer o teste antes de instalar a tela, tá, pessoal? Então, vou plugar ele aqui. Conectar aqui. Conectei. Lá de cima conectado também. Pronto. Bateria conectada. Vamos ligar aí. Ele está descarregado. Vou tirar o conector aqui, ó. Desconectar o carregador um pouquinho aqui. E vou colocar para carregar. Aí está carregando. Vamos lá. Deixando aqui na carga. Já já eu volto, pessoal, quando ele tiver com a carguinha, tá? Voltando aqui na tela. Funcionando, tá? Aí, ó. Maravilha. Ok. Beleza, maravilha. Agora eu vou desligar ele aqui, ó. Desligar ele e fazer a remoção dela e a cópia. Como sempre, da primeira vez, remover a conexão da bateria, tirar a energização da placa e agora fazer o desconectar os cabos flexíveis, tá? Após isso, pessoal, vamos lá. Eu vou fazer a transferência do auricular e que também é um sensor do Face ID, tá? Parafuso tripoint, se você achar o tripoint. Essa pecinha aqui também, toma cuidado para não perder ela. Ah, Thiago, e o iCop? Calma, não tá na hora do iCop ainda. Aí, ó, faça a remoção, tá? Ele tem uma colinha aqui na lateral. Levanta, o que que eu vou fazer, pessoal? Só um instantinho que eu vou pegar o óculos isopropílico. Pegando o autopropílico aqui, deixa eu dar uma abastecida nele. Abastecida. Pronto, estou de volta aqui. Eu vou agora dar umas pequenas molhadinhas aqui, ó. Aqui e aqui. Molho aqui. Não precisa ser muita coisa, só o suficiente para poder fazer a remoção do Face ID. Muito cuidado, viu, pessoal? Isso aqui é com a dupla face. É cutucando e tirando aos pouquinhos, ó. Cutucando e tirando aos pouquinhos. Porque se tirar de uma vez, pode danificar o sensor. Ó. Ó. Devagar, porque se for de uma vez, danifica o sensor dele. Aqui já praticamente já saiu. Agora o microfone aqui. Levanta o microfone também. Pronto, está praticamente solto. Pronto. Agora, com muito cuidado, faz a remoção do aro. Esse aro vai também ser utilizado ao substituir a peça. Deixa eu atender o cliente ali, que mais uma vez me chamaram aqui, pessoal. Vamos lá, pessoal, de volta mais uma vez. Aqui também, como aqui não tem a gradezinha, aí eu faço a remoção da grade aqui também. Ó. Aí fazendo a remoção. Muito cuidado,
Sem prensa, tá vendo? Aí, ó. Sem pressa. Aqui tá a remoção da grade, ó. Pronto. Grade colocada na peça nova. Agora eu vou colocar o arinho. Essa arinha, vou até passar uma colinha nele aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas tem uma colinha aqui, ó. Eu remove ela e põe uma colinha nova. Só pra direcionar ele um pouquinho. Tá direcionada, cola nova. Aí eu venho com o ar aqui, ó. Por cima. Sem forçar, sem nada. Pronto. Depois do arinho, aí vamos finalizar. Voltar o cabo flexível pro lugar dele aqui e posicionar ele. Posiciona ele aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Pronto. Nunca dobrar o flex, tá, pessoal? Deixa ele sempre curvado, esse flex aqui. Porque se você dobrar ele, se você forçar a dobradura dele, ele vai quebrar por dentro. Aí, country point. Finaliza o primeiro barramento aqui, ó. Aí, o segundo barramento você pode finalizar e colocar por último o meio, tá? Meio por último. Vamos lá. Colocando bem, posicionando a chapinha. Pronto. Agora é o mais legal, pessoal, fazer a cópia de uma tela para outra. Aí para isso eu vou utilizar o iCopy. Ligando ele aqui, ele faz a transferência de informações, tá? Da tela anterior, né? Vamos conectar ele aqui, ó, X. Conexão do X. Aí, ó, tá lendo os dados, tá vendo? Leu os dados, eu vou fazer a cópia clicando em Read. Aí, ó, fazendo a cópia. Cópia realizada. Aí eu faço a remoção dele. Conecto a tela nova. E faço a cópia com o Ride. Fazendo o Ride, copiando as informações. Pronto. Informações, configurações transferidas com sucesso. Tá? Mas se você não tiver o iCopy, não tem problema. Você pode fazer sem, só que a função TrueTone do telefone não vai ficar ativa. Tá? Agora eu vou finalizar aqui, conectando primeiramente o Face ID. Esse aqui é um dos sensores do Face ID, viu, pessoal? Hoje, sem ele, o Face ID não funciona. Ele é meio chatinho de colocar, mas faz parte. Pronto. Face ID plugado. O auricular, né? Parte inferior conectado. Parte superior conectado. E bateria conectada. Pronto. Agora voltar a blindagem. É aquele mesmo esquema. Parafuso, segundo, como você desmontou. Tem que ser exatamente no mesmo lugar. Não pode trocar de lugar, tá? Sempre segurando, cuidando para não inclinar demais o cabo flexível do auricular, tá? Que também corresponde ao Face ID. Pronto. Pronto. Agora finalizando aqui. Verificando se tá realmente tudo ok. Thank you.
Parece que ficou um grauzinho aqui. Vou pôr uma ponta de cola aqui, ó. Pra não ficar esse grau. Limpo, tiro o excesso e fecho. Fecho aqui, pronto. Fechadinho. Ok. Deixa eu pegar um elástico aqui pra relaxar. Sempre quando dá um vãozinho, a parte meio solta, eu sempre gosto de fazer isso aqui. Prontinho. Pronto. Ok. Vamos ligar ele aqui. Ok, ligou. Conectei no carregador, né? Que ele tava descarregado. Não esqueça também de voltar o parafuso pro lugar, viu, pessoal? Não tem muita gente aqui. Esquece de voltar o parafuso. E sem apertar também, senão na hora que for fazer a remoção novamente, ele vai dar uma espanadinha. Pronto. Prontinho. Tela trocada. Telefone funcionando normalmente. E bora tomar dinheiro pro cliente. Tomar não, né? É a consequência do bom trabalho realizado. É isso aí, pessoal. Meu nome é Thiago, Thiago Smartphone. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê um like, compartilhe com quem quer aprender aí a trocar a tela do iPhone X. E tamo junto. Até mais. Até o próximo vídeo aí.